Antes disso, a gente tem um pedido especial feito aqui por alguns dos nossos seguidores. Parece que... não sei, tô tentando ver aqui que horas. Mas há uma hora atrás, parece que soltaram um vídeo aí de... no canal do League of Legends Brasil. O pessoal tá pedindo pra gente reagir aqui. No Instagram tem várias mensagens aqui do pessoal pedindo. Então a gente vai fazer essa daqui, tá? A gente vai fazer um react aqui pra vocês. Ao vivo, atendendo a pedidos. Vamos ver então aqui qual que é desse vídeo que a galera pediu aqui pra gente. Tá aqui do começo. Vou passar o vídeo aqui pra vocês. Até o Criolo no negócio. Será que o Criolo joga LOL? Você joga de jungle? Por quê? Da hora o efeito ali de cortar a combi, né? Deve ser muito difícil fazer isso. É, com esse tempo aí pra chegar no... com esse tempo aí pra chegar no Barão, não vai chegar nunca, né? Não, o Barão fica lá até pra sempre. Não, mas já tava guardado, né? Já devia estar lá antes. Mas aí você tem, né? Tava guardado, mas como... será que vem? Claro, vai, né? Depois do seriado lá, tudo é vai e Jinx, né? Chato pra caralho esse campeão. O moço é a MF? Representatividade. A Lux lutando pra cima, óbvio. Sempre. É o Pedu. A Lux do Pedu, essa aí. A Lux do Pedu. E a Vai aí, né? Eu gostei que cortaram o tentáculo do Barão ali, mas não dá pra fazer isso no jogo. Achei propaganda enganosa. Às vezes é que vai sair, né? E a Vai ainda errou o smite. Padrão de Barão. Mas deixaram o cara roubar o Barão sem smite ali também. Não, com smite. Smitaram errado. Aí perdeu. É isso. É, então. Mas o cara roubou sem o smite, né? Ele tinha. Ah, sim. Roubou o Tando ainda. Civic SI 1993. Esse aqui é bom, hein? Esse eu boto fé que é... E-Girl do Sul. Nossa, tem um negócio ali que eu achei que era de mentira. Uma coisa que a Sony ali falou já. Homenagem à comunidade brasileira de League of Legends. Isso aqui foi realmente, pra ser pior, pra ser realmente uma homenagem, faltou o chat ali da galera xingando, né? É, só aqui tem o chat ali, lixo, GG, jungle lixo, af. Jungle diff. Que é louco. Perdeu o Barão, e aí, Brunão? Lixo, quitou, rei de kit. Perdeu o Barão, rei de kit. É, faltou isso pra ser. Depois dessa, eu achei um pouco errado. Assim. Aqui, ó, que eles viraram campeão mesmo, ó. Olha o cabelinho do Yasuo ali, que bonito, hein? A comp aqui tá meio cagada, né? Não, o cara da MF ganhou um cabelão ruivo ali. Achei uma boa aderência. Então. Tá meio cagada essa comp aqui. É, por quê? Você não tem AP? A Irelia, não é? Irelia AP? Não sei, não lembro. Eu nunca sei o que é AP e AD. Eu nunca lembro. Bom, AP é o dano físico, AP é o dano mágico. Então... A Lux é AP? A Lux Irelia, é... que Lux? Não, a Lux é o AP aqui, porque não pode ser. Não, se for, é por isso que perderam o Barão, já tá explicado aqui. Por isso que ela lutou pra cima. Exato. A pena é dando mágico. É, mas a Lux do Pedu mesmo, essa é confirmado. Confirmado? Confirmado. Ô Sam, você pagou quanto pro Pedu participar aí, você... Divine Angel, gostei dessa parte aqui. Deco Sutão. Cadê você aqui, Brunão? Como é que é teu link no LOL aqui? Jesus, a.k.a. Chuchu.
CBZ, cadê o CBZ aqui? Bitcoin, Guilty, Pagodeiro, Besouro Pagodeiro. Sam, MX, isso aqui eu vou procurar Vocês tiveram que, depois. agora uma pergunta aqui, será que eles Rasengan? fizeram algum filtro de nick? Porque sempre tem uns nicks duvidosos, né? Tem. Não só no LoL, né? No Brasil no geral. Pensei. Besouro Pagodeiro, esse aqui deve ser bom também. Metade dessas contas deve ser Smurf, Ignorada. se vacilar, né? Com certeza. Tudo tem um motivo. Trade. Aqui, ó. Essa aqui. Como é que é essa aqui? Jicorita. Essa aqui é famosa. Essa daí é o alter ego da Sam, não é? É. Ou a Sam é o alter ego da Jicurita? Nunca saberemos. Bom. A Bitcoin. ducha GG. KDA, Tompero. Slasho. Big Lontra. Leônidas, a voz do metal. Esse aqui é bom, esse aqui é dos meus. Easy Reality, RuPubs, o que que tem isso aqui? Arc 3000, Désolé, Yosemite Girl. Girl aparece no começo só, né? Depois ele só canta. Aqui, ó, e eles. Olha o detalhe aqui, ó. Grafite, eles mudaram para um grafite de LOL, ó. Como é o nome dele? O Timbers. Esse aqui é o Timbers, eu acho, né? Timbers com Yasuo? O que eu posso fazer? Foi eu que Tá fiz o bom. grafite. Deve ter sido o Cobra que fez. Ah. O bichinho lá da Qual é que é a tartaruga tartaruguinha mesmo? Mega Tank Ramos. lá. Ramos, Yasuo. Por que é que o Yasuo tá maior que todo mundo? Ele não é tão grande assim. Tem uns Yasuo tóxicos aí Ah, também. aqui é o Yasuo e Yone. Ah, É o entendi. Rank, isso aqui deve ser o quê? Grandmaster. Grafite tá lá de verdade? Dá pra ir lá? Não é CGI? É de mentira? Parque Dom Pedro passando aqui, ó. Foi o cobro? E aí, Rê? Deixa eu ver agora aqui só. Um vento, um corpo em movimento, suave espada e a mente não para. Carrega os irmãos e não pesa na malha. Brilha, incendeia, Podia ter uma comunica, câmera ilumina, tipo a do Smite no LoL, né? mente não falha, vontade que tenho no fio da navalha. Enquanto for cinza, só Terceira vive. pessoa. Terceira pessoa. Ah, no seriado lá do Players eles fazem, né? Fazem. As visões lá fica bem legal. Fazem, é bem Tipo, da hora. a série fez, né? Sei lá, eu acho que a empresa consegue também. Não sei, eu joguei aqui em casa dele. Pra variar, todas as lanes lutando 1x1 sem o jungle. Mas é óbvio, pra que jungle? Toda hora que eles jogaram a fumaça pra não ficar o barão no chão. Ver a ult da Lux. A ult do Pedro? É, olha lá. Final do Batman. Tá chamando o Batman. Paulista. Aí não tem como, né? Não, e ninguém viu aqui, né? Não tem uma ward aqui pra ver o cara. É, realmente uma homenagem à comunidade brasileira de LoL. Parabéns a todos os envolvidos. É, representa muito bem aqui a nossa comunidade de LoL. Boa!